Será que é motorista? É motorista. Tendo que imobilizar ele, ele morreu imobilizado ali. Esse daí eles estavam. Ele tava vivo, né? É. Aí imobilizaram ele, até chegar o socorro, morreu. É. Motorista ajuda, põe a mão ou não? Motorista põe a mão, né? Ah, é só pra ir a bacia. Vai nada.